2015. E o próximo ano esperamos por vocês. Olha que este ano está mesmo correndo. Estava a ter. Venham ter conosco o próximo ano. Vai haver conversas no quintal com o Biteu. Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo. Só fala português. Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo. Só fala que inglês. Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo. Só fala português. Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo, Mariazinha não fala que mundo. Só fala que inglês. Gazoe ambulance ne gangi